E aí, parceiro? Tá pegando peixe aqui ou não? Pode ver que o bichinho. Ó. Pode ver que é a cor de mussarela. O rio tá paradinho. E as iscas da Marina, é boa? Hã? É boa ou não é? Fala aí. Tá pegando a superfície ou não? Pegando as dicas com o cachorro aqui. Esse aqui é pescador, essa porra. Galera, olha como é que tá a represa. Tapetão. Pra cima dos bichos.